Olha aí, ó. Acabamos de chegar no Atracadouro Bom Jardim, aqui próximo a Valença. Nós vamos pegar a lancha aqui para ir para Morro de São Paulo. Deixei o carro estacionado ali. Estacionamento aqui, as vagas cobertas é R$20 e as outras R$15. Esqueci a máscara, tem que pegar a máscara aqui para poder entrar na lancha. A gente vai para Morro de São Paulo hoje. Aqui não é fácil não. É, bom, é. Pegando só. Se meter uma injeção na canela dele, quebra a agulha. Quebra a agulha. Só seguir a porta frente, por favor, o prefeito vai pagar minha tarifa. Tarifa do quê? Já foi, né? A senhora pode ir.